quem está fazendo as atividades, vamos começar mais um novo dia. Vamos? Então vamos cantar a música do dia? Que dia é hoje? Hoje é terça-feira, dia de começar a brincadeira. Mais uma vez, que dia é hoje? Hoje é terça-feira, dia de começar a brincadeira. Que dia é hoje? Olhe no calendário. Hoje é dia 2, ainda bem que estou no horário. Que mês estamos? Olhe bem na folhinha. Nós estamos no mês de junho, cantando essa musiquinha. Que dia é hoje? Então, hoje é terça-feira, dia 2 de junho de 2020, né? E vamos para como é que o tempo tá hoje. Vamos ver como é que tá? Fala aí, Cris, como é que tá o tempo hoje? Como será que tá o tempo aí na casa de vocês? Como será? Aqui a sol. Um sol muito bonito chegando. Mesmo. Vamos cantar a música da janelinha? Vamos? A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre se o sol já aparecendo. Abriu, fechou. Muito bem! Vamos fazer a chamada? Vamos sim. Hoje tem música nova. Chamadinha. Olha essa coleguinha. Mariane está presente. Ela veio brincar com a gente. O Juninho está presente. Ele veio brincar com a gente. O Lorenzo está presente, ele veio brincar com a gente. O Enzo está presente, ele veio brincar com a gente. A Laís está presente, ela veio brincar com a gente. A Raica está presente, ela veio brincar com a gente. A Valentina está presente, ela veio brincar com a gente. A Laura está presente, ela veio brincar com a gente. O Arthur está presente, ele veio brincar com a gente. A Eloá está presente, ela veio brincar com a gente. Caio está presente, ele veio brincar com a gente. O João Lucas está presente, ele veio brincar com a gente. A Sara está presente, ela veio brincar com a gente. Tia Dani, tia Cris, está presente, viemos brincar com vocês. Vamos fazer a oração? Vamos? Deixa o olhinho. Papai do céu, protege nós criancinhas, nossas mamães, nossos papais, nossas professoras e as pessoas do mundo inteiro. Amém, Jesus, amém. Amém, Jesus, amém. Amém, Jesus, amém. Olha, e hoje tem uma brincadeira muito divertida. Olha, vocês vão precisar de duas coisas para fazer. Duas não, né? Algumas. Tem para fazer as bolinhas também. Ó. Palito de churrasco. 12 palitos de churrasco. Aí vocês vão pintar, ó, 3 azul, 3 verde,
3 vermelho e 3 amarelo. Muito bem. E você vai pegar a garrafa PET. A mamãe, né, vai pegar a garrafa PET e vai fazer furinhos. A titia fez, pegou um preguinho, colocou e depois ela abriu o buraquinho com a tesoura. Ela foi abrindo o buraquinho com a tesoura, para o buraquinho ficar maior. A bolinha, geralmente, vocês sempre têm aquela é plástico, né? É borracha, né? Só que é muito grande aqui para a boca da garrafa. Então, não serve. Aí, o que a titia fez? A titia fez bolinhas com papel. Fez bolinhas com papel e passou a fita. Pode ser o durex ou a fita colorida que você tiver em casa. Tá vendo? Fez a bolinha. E a brincadeira é assim. A gente vai colocar uma bolinha aqui dentro. Vocês sabem que é a ideia que tia Dani teve agora? Ó, pegar aquelas bolas maiores, né? Aquela bola de borracha que vocês sempre têm, pede pra mamãe comprar sempre no mercado. Aí corta mais aqui o bico da garrafa. Né? Porque titia tinha colocado a bolinha em casa quando fez a brincadeira e tinha dado certo. E aqui não tá. E titia fez e ficou brincando e deu certo. Essa brincadeira trabalha as cores. Isso. A coordenação motora. É porque a gente, a titia ia terminar, né? Aê! Titia conseguiu. Agora vamos começar, ó. Ela parou, ela não desceu. Aí a gente brinca assim, ó. A gente pega três cores, né? Que nem a titia pode ficar, a titia Cris pode ficar com a cor amarela e vermelha. Essas são as cores da titia Cris. E a titia Dani pode ficar com a cor vermelha e verde. A titia ficou com... amarelo e vermelho. A titia vai ficar com verde e azul. Aí a brincadeira é assim, vai começar a brincadeira. Tia Dani vai tirar um palito, ou verde ou azul, tá bom? Titia vai tirar o verde, titia Dani vai tirar o verde. Não pode deixar a bolinha cair, viu? Igual titia tá colocando e a bolinha tá caindo. Não pode, ela não pode, ela tem que ficar presa, porque por isso que titia falou que deu certo. Titia brincou em casa antes de trazer e tinha dado certo e aqui tava descendo. Tia Cris vai tirar o amarelo. O amarelo, é, tia Dani, segura. Devagar, tia Cris, pra você não perder. Bem devagarzinho. E agora a tia Dani vai tirar o verde de novo, o verde, ó. Verde, vou tirar o vermelho. E eu vou tirar o azul. Tirar o azul. Ai, tá ficando mais difícil. Tá ficando mais difícil. Ai, eu vou tirar o vermelho. Tá ficando mais difícil. Tá ficando. E eu vou tirar o verde. Tá ficando difícil. Ai, será que eu vou perder? Ai, será? Ai, bolinha, ai, não, não, não. Ei! Vocês estão torcendo aí pra tia Dani ou pra tia Cris? Pra tia Cris. Vamos lá. Deixa eu ver. Como é que
a gente brinca, tia Cris, tia Cris, tia Cris, tia Dani, tia Dani, tia Dani. Essa tia Dani, oh, essa tia Cris, ela é sortuda, capaz da bola não cair, viu? Tá vendo? Eu não tô falando que ela é sortuda, essa tia Cris. Agora restou o amarelo da tia Cris e o azul de tia Dani. A tia Dani vai ter que tirar o azul. Vamos ver. Ah! Caiu! Caiu! Quem ganhou? Tia Cris! Tia Cris ganhou! Muito bem! Parabéns pra tia Cris! E agora, vocês vão fazer em casa. Vai pedir pra mamãe e pro papai fazer a brincadeira, porque é legal, né? É muito legal, e você brinca com a mamãe, com o papai, com o irmão. E você também, ó, vai trabalhar as cores, né? As cores. Concentração de vocês, atenção. É, atenção. Isso. Coordenação motora fina. Isso mesmo, vão trabalhar aí um monte de coisa em casa. E mais legal, que vai brincar e se divertir e aprender, não é? Muito legal. Aprender brincando. É, vai aprender. E já que vocês são também tão inteligentes, né? Eita, eu recebi um vídeo lindo de Enzo, falando as cores. Beijo, Enzo. Beijo pra vocês. Viu? Continue fazendo atividade, manda pra titia. Titia adora ver vocês. Titia fica muito feliz quando vocês fazem, viu? Beijo, já acabou. Outro dia, outra brincadeira. E amanhã tem mais, viu? Então, beijo. Até.